na torre de TV foi aberto um quiosque para venda de produtos feitos por pacientes de um programa de saúde mental do governo. Brincos, colares, bordados, enfeites. Tudo é fruto do trabalho promovido nas unidades que atendem os pacientes da saúde mental. O quiosque vai abrir 3 dias na semana, quinta, sexta e sábado. Parentes e amigos dos expositores acordaram cedinho para prestigiar a inauguração. Nem a chuva atrapalhou. Esse trabalho é maravilhoso, essa foi a salvação do meu filho. Dá condições de que ele tenha uma ocupação, que ele desenvolve uma arte, até uma profissão. É o reflexo da atividade dos pacientes, da criatividade também, do envolvimento dos profissionais que trabalham junto com esses pacientes. É todo um conjunto. Com a nossa dificuldade, nós somos capazes de chegar lá. Nós não precisamos de penas nem de medicação, sim de um respeito de trabalho.